Atos Capital, especializada em consultoria de gestão e negócios. É o toque que faltava para o sucesso da sua empresa. Atos Capital é a fintech especializada na conciliação de cartões de crédito. O que nós temos visto no mercado são empresas com grandes dificuldades nesse processo de conciliação, seja pelo grande volume de transação, seja pela falta de mão de obra especializada, ou até mesmo pelo grande volume que eles têm, né? Então, o que nós percebemos? Uma oportunidade de mercado para atender os nossos clientes, com o que há de mais inovador em tecnologia. Conheça alguns de nossos clientes. A Suprema, uma loja de confecções, tem muitas vendas no cartão de crédito. Com o software inovador da Atos Capital, a conciliação de cartões ficou muito mais fácil. Agora é só dar um clique no computador e pronto. A ajuda da Atos tem sido formidável, fantástica aqui para a nossa empresa. Não adianta aumentarmos as vendas sem termos certeza do que estamos recebendo nas parcelas dos cartões, bem como se a taxa que o cartão está cobrando se é combinada com a empresa. Então, com o sistema de conciliação dos cartões da Atos, nós podemos ter certeza que as parcelas estão entrando em dia, que a taxa descontada é a correta e que nós estamos recebendo os valores que deveríamos receber. Então, as vendas indo, o dinheiro entra e a Atos é quem permite que isso aconteça. Grupo Petrox também é nosso cliente. A rede de postos de combustíveis e as lojas Supertem já conhecem nosso software. Cada vez que um cliente passa o cartão de crédito no caixa, nosso programa faz a conciliação automaticamente. E hoje o tema de todas as empresas é o tema de controle, né? É o tema de você fazer uma gestão eficiente, com os custos baixos. E essa ferramenta que nós adquirimos e desenvolvemos junto com a Petrox há 3 anos, vem sendo utilizada diariamente pela empresa de maneira satisfatória. Nossa empresa aguarda sua visita. Estamos na Avenida Ministro Geraldo Barreto Sobral, bairro Jardins, no JFC Trade Center, sala 1106, em Aracaju. Telefone 3042-4048. A plataforma financeira da Atos Capital, ela é integrada automaticamente a 18 operadoras de cartão. Seja ela Cielo, Rede, Banese, BIM, Global Payments, GetNet, entre outras diversas operadoras de cartão. Através da plataforma financeira é possível o desenvolvimento de diversos cruzamentos e auditorias das questões financeiras dos nossos clientes. Efetuamos conciliações das partes bancárias, dos títulos a receber, das vendas, das taxas de administração que foram praticadas pelas operadoras, além e muito mais. Acesse o nosso site www.atoscapital.com.br. Nosso e-mail, atendimento@atoscapital.com.br. Conheça o canal no YouTube e a fanpage no Facebook. Acreditamos que toda empresa tem que ter uma empresa como a Atos, parceira, para que ajuste seus controles, ajuste sua gestão e tenha resultados mais positivos.